Oi, pessoal, no vídeo de hoje eu trouxe ideias para a festa do Sonic. Lembrando que todas as fotos estão na minha pasta do Pinterest, que está no link aqui abaixo no vídeo. E espero que vocês gostem das ideias. Não esquece de curtir, comentar e se inscrever aqui no meu canal. E até os próximos vídeos. Tchau!